Os mais recentes casos trouxeram à tona, mais uma vez, o debate envolvendo o transporte público que atende a região metropolitana. São dois problemas graves e que têm preocupado a Associação dos Usuários dos Transportes Coletivos Urbanos do Maranhão. A falta de segurança nos coletivos. Só nas últimas 24 horas, 4 ônibus foram assaltados em pontos já conhecidos pelo alto índice de crime dessa natureza. Anel Viário, Angelim, Renascença e Gapara. 4 assaltos em diferentes pontos da cidade. Em outra ocorrência também nesta semana, uma senhora saiu gravemente ferida depois que pulou do ônibus durante um assalto. É uma das situações mais graves que nós temos na nossa cidade, é o assalto coletivo. E cada dia que passa se aumenta. A gente está vendo aí que a situação é complicadíssima. Então a gente precisa encontrar uma forma, precisa encontrar uma solução para que isso realmente venha acabar. Outro grave problema é a precariedade dos veículos que prestam serviço no transporte público. Outro caso que chamou a atenção aconteceu no São Cristóvão, há aproximadamente um mês. Um ônibus bateu forte contra um poste de eletricidade. A suspeita é que tenha faltado freio no veículo. Ontem, a promotora de defesa do consumidor classificou como criminosa a situação do transporte público. Nem animal é carregado desse jeito. Você vê isso aí, é um negócio imoral. E você olha que até a própria quantidade de frota é insuficiente, porque é o tempo inteiro lotado. Seja no feriado, que eu vi ontem, seja em dia comum. Mas assim, a desconsideração com a vida humana, ela é gritante, inclusive ela é revoltante no meu modo de ver. Amanhã está prevista uma reunião com a Associação dos Usuários do Transporte Público, no SET, pela manhã, que é o Sindicato das Empresas de Transporte. Devem participar da reunião também os empresários do setor de transporte aqui da capital São Luís e também representantes da Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes. Os empresários não estão preocupados com o usuário, eles estão preocupados com a parte financeira deles para que eles possam se beneficiar e o usuário que está realmente